com vocês? Gente, já vou começar esse Dali Vlog de hoje de um jeito bem especial, porque vocês gostam muito de receita, então o Dali Vlog de hoje eu vou começar com uma receita super especial. Então eu tô aqui com a dona Cícera, a dona Reginaldo, todo mundo tá falando que adorou ela. Então, gente, eu vou unir o último ao agradável, né? Porque como vocês gostam de receita e vocês gostam dela também, então hoje quem vai ensinar a receita vai ser ela. E é uma receita que se chama Doce da Penha. Gente, esse Doce da Penha é um doce muito gostoso. Eu comi ele lá em São Paulo, quando a gente morava lá com eles. E ele é bem parecido com o pudim, mas não é um pudim, gente. É o Doce da Penha da Cissa. E eu quero que ela explique. Desde quando você sabe essa receita? Quem que te ensinou essa receita? Eu tenho essa receita já faz 30 anos. E foi uma colega minha que me deu, lá de São Paulo. Olha, gente, doce de geração em geração. Então, agora, gente, vocês querem saber como que é esse Doce da Penha? Continue no vídeo. Agora pede pro pessoal deixar o joinha e se inscrever no canal. Como é que eu falo? Deixe seu joinha e se inscreva no canal. Deixe seu joinha e se inscreva no canal. Então, bora pra receita. Left my heart in California. I let it go deep into the blue. I could be happy in California. I would be fine with just me. Meus amores, então, antes de Dani fazer a receita aí do doce, deixa eu falar pra vocês o que que aconteceu. Meus amores, a gente foi lá comprar os ingredientes, tudo, e a gente pegou a pista. Então, meus amores, o radiador, o cano do que leva água pro radiador pra ventilar o motor, tudo, estourou e ferrou, entendeu? Ferrou o carro ali, porque esquentou, entendeu? E eu nem sei o que vai acontecer, entendeu? Agora a gente tá sem saber, entendeu? Eu sei que vai ficar caro, entendeu? Porque estragou muita coisa ali, então... Então é só pra vocês saberem, entendeu? A gente compartilha tudo com vocês... espero que, né, que vocês entendam. Se a gente não postar vídeo sexta-feira, se a Anne conseguir postar sozinho, a Anne vai postar, né, na sexta. Mas se não conseguir, eu peço desculpa pra vocês que eu tô correndo atrás, porque a gente depende desse carro. Por que que depende desse carro, Reginaldo? Porque vocês não podem ir a pé, porque a gente daqui até o centro é longe. Tudo aqui é longe, entendeu? A gente não pode lugar nenhum, a gente não aqui, tá pra lugar aqui. Aqui é tudo é longe, a gente mora muito afastado, mora perto do centro, entendeu? E até pra pegar um ônibus é longe. Então, não passa ônibus aqui na nossa rua, tem que uns 3, não, 4 quarteirão andar pra pegar um ônibus aí pra poder, entendeu? E andar junto com a Laurinha, todas as coisas, é muita judiação. A gente precisa muito do carro, entendeu? Então, a gente quer só falar pra vocês aí, ó. O carro tá aqui. E agora vamos deixar na mão de Deus. Eu vou fazer, gente, o doce, tá? Eu vou fazer o doce pra vocês verem a receita. Ela prometeu, ela vai fazer. Eu prometi, então eu vou fazer. Mas, gente, vou confessar pra vocês, não estou com cabeça. Mas eu vou fazer pra vocês, a avó do Reginaldo que vai fazer, né, gente? Porque eu não sei a receita, então ela quer fazer. Então, gente, bora lá pra receita. Então, gente, na receita vai uma lata de leite condensado. A Cícia disse que em lata é muito melhor do que a de caixinha. Então eu comprei essa lata da moça. Aí vai, gente, o leite. E o leite é uma latinha. É a mesma medida do leite condensado, você vai usar a mesma latinha pra medir uma lata de leite. Aí 2 ovos e o coco. Gente, ela disse que o coco tem que ser esse coco, tá vendo? O coco fresco. Ela falou que não fica bom aquele coquinho, aquele coco do só coco, sabe aquele saquinho de só coco? Não fica bom porque aquele coco não deixa gosto. Esse daqui é o ideal. Então você tem que comprar esse daqui pra você ralar esse coco. Quem vai ralar pra gente é o Reginaldo, porque nós estamos sem um ralador de coco. Então, bora ralar esse coco. Depois é só misturar com a colher grande, misturar tudo e depois colocar, untar a forminha com manteiga e colocar no forno passar. Só isso. Oh,
keep on crying. Give me more, ooh. Now don't go changing your heart. We gotta keep the blue. We gotta keep the blue. Bem, ó, já tá bom de mexer. Agora ela falou que a gente vai untar essa forma com manteiga só, né, Frisa? É. Com manteiga e já vai despejar todos os ingredientes aqui e vai colocar pra assar. Então agora vamos untar essa forma. Pode deixar mais um pouco. Então, gente, o ponto do doce é esse aqui. Eu gosto mais geladinho do que quente. Aí vocês comem do jeito que vocês quiserem. Mas o que acontece? Como esse doce tá quente, ele não desenformou certinho. Mas se você deixar ele na geladeira, você deixar ele esfriar bem, ele vai sair os pedacinhos certinho, ó. E não vai desmanchar, tá vendo? Porque ele desmanchou um pouquinho, mas é porque tá quente. Que a gente precisava cortar ele pra mostrar pra vocês. Então agora vamos ver quem que vai provar pra ver se ficou bom esse doce aqui. E aí, moço, vai ser a próxima cobaia de novo? Toda vez sou eu, né? Chama a Laurinha, pô. Obrigado, viu, mãe? Por esse doce tão gostoso. Gostou, tudo que você faz é maravilhoso, né? E dá um dinheiro. É fácil, né? É fácil ele mesmo. Vamos lá, gente. Vamos experimentar aqui. Acabei de escovar os dentes, cara. Isso não é verdade, não. Gente, não tenho o que falar. Tá gostoso? Esse doce é maravilhoso. Mas ele fica melhor gelado. Tá quente, né? Tá um pouquinho quente. É porque a gente precisa gravar, né? Tá. Não fez escovar o dente. Dó. Não faz respeito, todo mundo tá vendo. Tá com bafo, não? Hoje eu escovei o dente agora. Agora? Agora eu me escovei de cima. Ô, meu petinho. E é com esse abraço singelo e verdadeiro que a gente encerra esse vídeo. Nossa, espero que você abrace a sua mãe, a sua pai, a sua mulher, a sua esposa, os seus filhos, né? É. Com muito carinho. Faça esse bolo, esse doce da Penha, né? Uhum. E o que que você vai falar para as pessoas? Deixar o joinha e se inscrever no canal. Fala lá. Como é que eu falo mesmo? Fala assim. Deixa o seu joinha e se inscreva no canal. É só falar daqui mesmo? Pode falar, pode falar. É só deixar seu joinha e se inscrever no canal. Pronto. É. Paula, se você quiser a receita bolachinha, fala da receita bolachinha. Vocês têm que comentar aí o que vocês querem. Então, vou dar a receita da bolachinha também, do biscoitinho de maisena. Tenho certeza que todo mundo vai fazer. Mas se eles quiserem, né? Fala assim, se vocês quiserem, vocês têm que comentar. Fala assim. Hashtag vovó receita. Vovó na cozinha. Vovó na cozinha. Tá bom. Hashtag vovó na cozinha. Então, mas você já falou, tá bom. Pronto. Um beijo, manda beijo lá. Um Cisa. Beijo. Manda lá. Manda beijo. Um beijo. Precisa. Um beijo pra vocês todos. Pronto. Um beijo. Até amanhã.